Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, adivinhem quem não está conseguindo dormir? Eu. Então, gente, eu vou fazer uma coisinha com vocês. Bom, o que eu posso fazer se se eu não estou conseguindo dormir? Vou assaltar a geladeira. Tem bolo. Cupcake. Querem um pedaço? Eu só vou lamber a cobertura, senão vou desconfiar. Olha só, gente, tem várias coisas. Eu não posso comer muita coisa, porque senão minha mãe vai desconfiar que eu pedi alguma coisa de geladeira. Então, gente, é isso que eu queria mostrar a vocês. Eu não posso ficar muito tempo gravando, porque se o vídeo ficar muito longo, vai demorar muito pra publicar no YouTube. Então, é isso, e também não vai publicar, claro. Então é isso, beijos e até o próximo vídeo.